E aí, pessoal, já acabei maquiar a luta de hoje, né? O total da gente, pessoal, a vontade era fazer esse piso completo, tanto dentro de casa como das caçadas, né? Os planos era esse, né? O plano era esse, mas não deu porque o predeiro, a sogra deles faleceu, né? Felizmente ele perdeu a sogra e não pôde vir, né? Ele não teve, não pôde vir, eu dei razão a ele. O problema é logo as obrigações, depois as outras coisas, né? Ele não tem como trabalhar, não, né? Não tem como trabalhar, não, também. Eu tô no lado dele, né? É. Os serventes também que era para vir, parece que tomaram um goró meio bom. Ninguém apareceu, foi. Então hoje só foi só eu e o Romero e o Léo. Mas graças a Deus nós fizemos o pisozinho da casa, né? Pronto, só o piso foi concluído, né? Tá feito, né? É um piso grosso, todo mundo, aquela vontade da gente botar uma cercazinha, tem né? Tem que dar uma cerâmica, aí o piso não precisa queimar, né? Não, aí o piso tem que ser um piso grosso, nós chamamos aqui, né? Foi gastado 7 sacos de areia, ou 7 sacos de areia para de cimento. Foi 7 sacos de cimento? 7 sacos de cimento e 7 traços de areia. A areia que tinha lavado ali foi embora toda, né? A nova que chegou não mexeu, não? Não, aquela dali vai ter que peneirar para nós puxar esse piso aí. Puxar o... Vai ter que aguentar nós fazer esse piso sábado, né? Sábado. Se ele acabar o serviço dele lá, do velhinho, essa semana, que passei, esse sábado nós fazemos piso. Se acontecer que não acabar, que eu vou trabalhar até o sábado, então eu vou ficar para segunda, dia 8, né? Aí aqui no peitoria tá pronto, né? No Zé tá ali, ó. Foi, eu comecei de manhãzinha com a vontade de fazer o serviço, não tava nem sabendo que o menino tinha perdido a sogra, né? Depois arrumou essa gordura lá, uns 6 meses, foi o que me falou. Eu me acordei de manhãzinha, dei uma espalhadinha, agulhei, ajeitei direitinho. É, tá, as fotos só isso lá daqui, terminar aquela parte da calçada, né? Pronto, ali vai, o médico disse que tem, vou botar uns 4 tijolos ali até 7 meses, né? E bater o nível para lá. Pra fazer aquela cavaçãozinha ali, que ali vai pesar tijolo não, né? Ali tem que dar uma cavagem lá, né? Dar uma cavagem pra jogar o barro pra ali, porque não tem bom pra botar mais não, né? Tá tudo aterradinho. Isso. Então, pessoal. Passei um dia feriado hoje, a trabalho foi pesado. É, né? Hoje dia de santo, né? Mas tinha que fazer o piso. É, muita gente não quer trabalhar, não, eu dou razão, né? É. Guardar o dia santo é bom demais. Falando aqui, o pessoal deve estar perguntando por que o Zé está amarrado. Aí no caso final tem a resposta, né? O Zé está muito danado demais. Não, Zé, além de Zé estar perigoso, fugindo lá para baixo, eu deixei ele amarrado, porque quando ele está mais um aqui, quando não tem o piso feito, tudo bem, né? É. Mas se soltar o Zé vai bagunçar aqui. Então eu vou fechar a porta agora e vou botar o Zé para fora e soltar. Né? Vamos fechar aqui para resolver? Não, está fechadinho já, não está passando não. Mas o quê? É, vai que ela entra para dentro. É, o perigoso mesmo é o Zé. Então vamos aproveitar e vamos botar esse cavalete é, aqui. É, bota, né? Pega esses cavaletes e bota na porta. Aqui. O Zé ainda passa na brecha dos cavaletes, mas as ovelhas... As grandes não passam, não. Não passa não. Uma pessoa se enganchou ali, tá até puxando um quarto, uma das ovelhas. Enganchou, querendo passar. Querendo passar. Aqui é o bicho atentado, é a ovelha. E aí, daqui uma horinha, eu acho que já tá seco também, né? É, daqui um pedacinho aí, 10 ou 15 minutos, o Zé já pode andar. É. Aí ficou na moda. Deixa eu dar um zoom aqui, uma volta, o pessoal ver os detalhes, né? Ali foi a última pá, tá bem úmida ainda. Ficou bacana. E aí, Zé? Só rimoendo aí, né, bicho? Agora tá cheio de carocinho ele. Ah, saiu uns carocinhos, Zé. Na orelha, na boca ali. Mas tu vê que tá com a barriguinha com o deleite agora, tá nem aí. Não tá nem aí, só rimoendo. Vamos daqui atrás, né? Falta. Bota esse CD um pouquinho, falta completar aqui, mas aqui é coisinha pouca, né? É coisinha pouca, porque a área tava até aqui, né? É, a área tava aqui, né? A gente podia fazer esse ateuzinho, mas... Sobrou alguma coisa ou fez só a conta? Rapaz, se empatou... Se sobrou? Não, se sobrou ali, aí não tem um carrinho de areia. Já tava medida, parece, tava né? Tava medida. Olha o que sobrou. Foi coisinha pouca, levou muita areia, né? Aí levei 2 metros, foi? Ali levei 2 metros, mas vai dar não, viu? Será, bicho? Esse que tinha aqui era uns 3 metros, mais ou menos. Foi só a conta do Romero disse que tanto a caixão da casa nesse peitura aí. É um tamanho só? Uma coisa pela outra, né? Então vai gastar um bocado, não vai? Eu acho que a gente vai embora outro metro fora aquilo, né? É, veio 2, pede mais uns faltar. É. Se aqui falta cavalo, a gente tava falando, que tá cavalo, falta só cavalo ali. Já sai pro ativo lá da frente, tá faltando, né? Olha os 4, tá meio escuro, mas dá pra ver. Não como mostrar o banheiro lá, mas o banheiro tá. Não tem como acessar lá não, tá tudo mole ainda. Deu um trabalho da fera pra baixar ele. Teve que quebrar todinha essa pata lá. Mas deu na moda. Agora, João Cação, vai aqui elas passam ainda, viu? Oi. Aqui ainda passa aqui nessa porta. Eu vou botar outro trabalhinho. Já soltou o Zé? Já soltou o Zé. Cadê ele? Já desapareceu? Vamos levar aqui, ó. Quando o cabra tá tocando ele, o cabelinho tá meio confiante. Qualquer coisinha já aparece todo mundo. Tá ali, tem que ficar de olho nele. É. Mas agora eu vou sair mais, já que tinha que fazer aqui, né? Por hoje já tá bom, né? Você tá numa cadeira naquela casa velha e vou ficar só tocando no Zé, na verdade, né? E a gente, pessoal, quem quiser acompanhar aí, valeu e o Romero. Estamos saindo agora pra barragem.
Os meninos lá foram ontem, o Aber, o Bi Mendes, pegaram uma xira com 9 quilos e dois piau. Os piau com 5, 6 quilos. A gente tá contado de lá. Como ela tá sangrando, o peixe fica querendo descer, né? E tá dando muito peixe lá. Dá pra segurar uma aguaçada ligeira, viu? É, agora a gente tá cismado como é feriado. Pode ter muita gente pescando, né? Ah, com certeza. Não é perigoso ter gente? Hoje o povo é muito. Mas a gente vai assim mesmo, pelo menos É, tentar alguma coisa, né? se perder a viagem também não dá nada mais, não, né? Não é pertinho, uns 40 minutos de Já moto. tá plantado de verão uma coisa linda. Uma tarde de sol bacana. Aí dá pro cabo aí. Eu não vou, É. não, porque eu já tô meio enfadado, meio quebrado, né? É. Vou ficando pela aqui do canudo, Zé. Aí se não dá pra pescar hoje, a gente vê lá. Se a gente pescando já, ia voltar mesmo bem cedo. Mas vamos levar malhadeira, vamos levar tarrafa. O Maria tá ali preparando as coisas. É, vai logo equipado. Né? Né? Bota a rede lá de arma e você vai despescar. Vai despescar. Daqui a pouco a gente tá indo. E sim, e o cimento? Vai dar? Rapaz, o cimento ali tinha 23, 25 sacos tinha. Foi tirado 7. No caso ficou 15, é? Não. 25 menos 7, 18. 18. Ah, vai dar. Aí o Romero disse que gastou 7 dentro de casa. E aqui vai gastar uns 7. Tá 14, 14. né? Pra 18. Sobra 4. Tá. Reboca não, 4 não. Não, mas aquele ali. Tinha 25, né? É. Aí foi tirado hoje 7, em 18. É. Aí no total agora você vai caçar mais 7, né? Ah, entendi agora. Entendeu? Aí vai ficar 11 pro E reboco, né? fica 11 pro reboco, né? Acho que dá, né? Dá, tranquilo. Né? O reboco não é muito grande, A casinha é pequenininha, o reboco né? é ligeiro. Acho que era passar ali por cima, né? Que é a ovelha. É. Aí, Quer elas fazer? pulam de do cercado pra cá. Ah, pula, às vezes elas estão aqui dentro de casa. Porque Né? quando tô chovendo, pior, né? Quando chove é pior ainda. Que é essa parada? É, tá uma fechada aí. Eu tô aqui perto de casa, eu vou prestar atenção, né? É. Aí pessoal, nós nem gravou o passo a passo do andamento da fazenda do piso aqui, da puxada do piso, porque o Romero gravou lá no canal dele o passo a passo todinho, como foi feito. O dia inteiro gravando, vai postar daqui a pouco. Aí o pessoal quiser acompanhar lá como foi feito, já sabe, né? Romero das artes. Agora não tem perigo não, né? Acho que não faça não, né? Passa não. E aqui eu falo, eu tô aqui por perto, eu vou prestar atenção, né? Prestando atenção. Se ela começar a passar para lá dentro, ela só corre, né? Na É, carreirinha. não só aqui, no, aqui na caçada é besteira, né? Não É, tá feito o quem tá pio. feito. Mas ali dentro pode ser que ela queira bagunçar, né? É. Então, pessoal, sábado, se Deus quiser, aí tiver tudo certo, dá pra fazer, né? Dá pra fazer. Vai depender ali da construção do Romelo em cima, né? É, né? Porque ele tava achando pra fazer o reboco essa semana. Se ele, que nem eu falei, se fizer até sexta, sabe estar tá aqui. Agora, se não fizer até sexta, até o sábado pra lá, né? É, aí puxa até no domingo aqui. Não, Nossa. aqui é questão que é dinheiro, é só o cabo querer. É. Se não tivesse acontecido essa morte da menina que estava bem doente, e o menino tivesse vindo, ela estava fechando aqui Tava também. pronto, né? É que É, Romero ia fechando por dentro e ele por fora, né? estava fechando. É. Isso, essa caçada aqui é que nem dizia, se fosse um peso queimado, não demora muito, mas é um peso grosso, né? É, dá pra. É ligeiro É demais. ligeiro. E Então. cada que nós estamos fazendo vai ficando mais pouco, Mais né? pouco. Então, pessoal, isso foi mais um dia aí. Não esqueça de acompanhar a pescaria. A gente tá indo agora, ver se vai dar algum resultado. Quem sabe vão pegar um piado que não me pegou ontem, né? O Foi, Bimene. pegou um bonito. É. Deus queira que tragam um para nós quebrar na brasa, né? Outra E hora aí. após. Então, pessoal, tchau, tchau aí a todos.